como vai funcionar a habilidade do personagem do Álvaro quando despertar. Isso mesmo, galera. Nesse vídeo aqui eu vou estar falando pra vocês qual vai ser o despertar do personagem. Então, se você quer saber, galera, mais informações, acompanha o vídeo até o final porque eu vou mostrar tudo pra vocês. Beleza, tropinha? Então, simbora para o vídeo, rapaziada. Pô, tropa, é o seguinte, a habilidade do personagem no jogo se chama aí Arte da Demolição e o dano de arma por explosão vai aumentar em 20% e a área de dano também vai aumentar em 10%. Então, esta é a habilidade do personagem atualmente aí no jogo, beleza? Para quem gosta de jogar como granadeiro, o personagem do Álvaro é uma ótima escolha e agora vai ser melhor ainda porque ele vai ter um despertar. E como você sabe, um despertar, né, tropinha, ganha um visual novo e uma nova habilidade, que é o seguinte. Bom, galera, então, como funciona a habilidade do Álvaro com o despertar? Um segundo antes de detonar, a granada será dividida em 3 e vai causar 30% do dano da granada original. Então, esta é a habilidade do personagem quando despertar. Como vocês estão por observar, a granada se divide em 3 e vai ter, causar, né, 30% de dano da granada original. Então, galera, eu achei bem interessante, né, bem legal. Como vocês podem observar, ela vai para 3 lugares, né? Então você pode afetar vários inimigos ao seu redor. Então achei uma habilidade bem legal, bem interessante. Comenta aí, galera, o que você achou desse despertar do personagem. Eu achei legalzinho, tropinha, achei bem interessante. Então, galera, quando essa granada dividir, né, ela vai causar 30% de dano da granada original, beleza? Então consegue afetar vários inimigos aí numa grande área, entre os lados, né, e também durante o meio aí, quando a granada afetar, né, os seus adversários. Então você consegue atingir vários inimigos em várias ocasiões, né? Então achei bem interessante. Comenta aí, galera, o que você achou desse despertar do Álvaro. Galera, amanhã o servidor avançado vai abrir, beleza? Então vou testar novamente a habilidade do personagem, tá bom? Vou dizer pra vocês se realmente, né, vai valer a pena na prática, porque aqui são informações que chegaram pra mim, tá certo? Então amanhã mesmo, quando o servidor avançado, né, chegar, eu vou baixar e vou fazer o teste pra vocês, tá certo, galera? Até o momento eu achei bem interessante, não sei na prática, mas vamos testar, né, galera? Então é o seguinte, vai ter várias mudanças, tropinha, nas habilidades dos personagens. Tem 5 personagens, galera, que vai sofrer mudanças nessa atualização. Uma delas é a personagem da Extrema, tá certo? Então daqui pra de noite vou fazer vídeo relacionado aí com essas mudanças. Então acompanha aqui o canal, beleza? Se inscreva, ativa o sininho para quando eu soltar o vídeo, vocês vão ficar sabendo de tudo. E desses 5 personagens, galera, que vai sofrer mudanças, vocês vão gostar demais de um personagem que eu vou falar aqui ao decorrer do dia, beleza? Então esse personagem vai vir muito aí como meta para o jogo, acredito eu. É um dos personagens bem antigos já no jogo, mas a galera vai fazer novas alterações na sua habilidade. Então, galera, comenta aí qual personagem vocês acham que eu estou falando. É um personagem bem antigo no jogo, tá certo? Então, nessa atualização, a Garena vai fazer mudanças. E vamos ver se vocês vão gostar, né, galera? Então, eu mesmo gostei dessa informação. Como eu falei, né, tropinha? A gente vai fazer o teste, vamos ver como vai funcionar na prática. E vamos ver qual vai ser a reação de vocês quando souber, né, da habilidade do personagem e também na prática como funciona. Tá certo, galera? Então, essa é as novidades de hoje, né, até o momento. Logo mais vou trazer informações de um novo personagem que tem uma habilidade bem incrível também, vocês vão gostar. E é isso, né, galera? Então se inscreva no canal, ativa o sininho para receber mais notificações de vídeo da atualização do jogo. Então tamo junto, é nóis e tchau tchau, rapaziada.